tarde, pessoal. Sou Eduardo Garcia. Estou aqui agora entre Taquara e Morungava. Estou vindo fazer um vídeo num lugar aqui. Eu sempre passo por esse lugar e sempre fiquei aguçado a curiosidade para gravar aqui. Ela tem uma capela e uma casa, eu acho que abandonada ali do lado. Bem tipo casa de interior, assim. Lugar bem legal. Esse lugar aqui à noite deve ser bem top. Deixa eu ver aqui. Aí a casa. Aquelas igrejas interior. Vou chegar aqui. Lá tá escrito na cruz: salve tua alma. Legal, né? Ó a capelinha. Legal. Eu trouxe o Spirit Box aqui para gravar. Bem legal o local. Bem cidade interior, assim, sabe? Aquelas igrejas, que tem o salãozinho da igreja do lado. Aqui é o salão da igreja, mas a arquitetura é bem antiga. Fazer um spirit box na volta dessa igreja. E eu passo pela faixa e eu vejo um cemitério aqui. Mas eu não achei o cemitério. Não sei se é lá pra trás. Bem coisa de interior. Vou dar uma volta aqui na capela. Esse lugar de noite deve ser legal. Lugar legal. Ali tá a outra casa. Vou tentar gravar ali. Tem outra cruz. Brasil, 500 anos. Culto ecumênico. Passo de... Ah, não dá pra entender. Mundo Novo, acho. Bem velha a placa, né?
Ah, não vai ter como gravar. Só pela fechadura. Não vai ter como. Bom, vou sentar aqui e ararei de fazer um Spirit Box. Bluetooth mode. Deixa eu me ajeitar, né? Pra ficar menos feio. Tem outra casa pra lá. Deixa eu conectar o Spirit Box. E aí pessoal, valeu pelos números de inscritos aí, que tem bastante inscritos no canal. Estamos cada vez melhor, graças a Deus. Vamos ver quem é que responde nesse local. Mas mais adiante tem um cemitério, eu já vi. Já. Vou ver se eu consigo ir. Eu tô fazendo também os vídeos curtos, né? Todo dia tô postando vídeo no canal. Vídeos falando sobre espiritualidade, falando sobre alguma história, alguma parábola, né? Falando todo dia. Tentando aqui ligar o Bluetooth. Tô tentando aqui ligar, parece que ele não quer ligar. Pouco ele liga, pessoal. Vou ligar aqui e já volto com o vídeo. Boa tarde, pessoal. Voltando aqui, consegui ajeitar. Sou Eduardo Garcia, estou aqui na igreja, né? Eu gostaria de saber se tem alguém que quer uma comunicação. Pode ficar à vontade. Boa tarde. Sou o Eduardo. Qual o seu nome? Não,
Pode falar. O que vocês fazem aqui? Vocês moram aqui? Bonita essa igreja. Então, boa tarde. Muito obrigado pela comunicação. Fiquem com Deus. E adeus. Muito legal o vídeo, pessoal. Muito show. Teve bastante resposta aí. Desculpa eu ficar ruim de gravar, porque gravar sozinho assim é ruim. Não tem como segurar a caixinha e ao mesmo tempo a câmera. Mas foi bem legal. Atentem aí pro vídeo 2, que eu vou nessa casinha aqui do lado. Casinha bem sinistra. De noite deve ser bem top. Vou falar com o pai uma hora pra nós vir aqui gravar à noite. Mas então tá, pessoal. Boa tarde. Fiquem com Deus, adeus, a luz para quem quer luz, SOS Espíritos, eu sou Eduardo Garcia, valeu!